Vamos conversar um pouquinho mais sobre o Chromebook? Fala, Techers! Nas últimas semanas eu venho recebendo bastante e-mails e até mesmo comentários nos vídeos aqui do canal sobre o Chromebook e o seu famoso Chrome OS, e o sistema operacional que está aqui dentro deste equipamento, deste laptop, ou se você preferir, notebook. E hoje eu quero tirar algumas dúvidas que vocês me enviaram. Então eu acho legal esse bate-papo pelo menos uma vez a cada 15 dias para você poder escolher bem o seu próximo equipamento ou, quem sabe, o seu próximo Chromebook. Uma mensagem que eu venho recebendo com bastante frequência é que se o Chromebook roda o Photoshop ou qualquer outro editor de fotos. Eu já falei sobre isso nesse vídeo aqui. Então dá uma olhadinha no card que você vai saber se ele roda ou não o Photoshop e quais são as alternativas de editores de imagem para o Chrome OS. Outra pergunta que eu sempre recebo, ou uma questão que vocês, amigos techers, me enviam, é se é possível trocar o sistema operacional que está aqui dentro do Chromebook. E a resposta é rápida e direta: não. Se você comprar um laptop, um notebook ou um Chromebook deste modelo que tem o Chrome OS, você não pode instalar o Windows, você não pode instalar o Linux, mas você pode sim rodar aplicativos do Android no seu Chromebook e também aplicativos do Linux no Chrome OS. Então, você não pode trocar o sistema operacional, mas tem como você rodar aplicativos de outros ou de outras plataformas. Uma coisa que também está ficando frequente nos comentários dos vídeos sobre o Chrome OS e o Chromebook é se é possível fazer upgrade de hardware, se eu consigo mudar o processador, se eu consigo aumentar a memória que tem aqui dentro. E a resposta também é não, porque o Chromebook, para ser um equipamento barato, eles fizeram uma placa só. Então o processador é soldado na placa-mãe, a memória também é soldada na placa-mãe, e com isso você não pode colocar mais memória e nem tampouco trocar o processador. O que você pode fazer, isso na questão de armazenamento, é usar um micro SD para aumentar. Aí você pode usar até um micro SD de 256 GB, né, de 256 GB, para ter mais espaço de armazenamento. Agora, você abrir o equipamento e colocar um novo um SSD ou, de repente, um HD de notebook, isso não é possível. Então, o que pode ser feito é usar um micro SD para ter um espaço maior de armazenamento, ou então você usa a nuvem. Grava todos os seus arquivos, todos os seus documentos no Google Drive, e daí fica na nuvem e você consegue acessar de qualquer lugar. Agora, abrir e mudar qualquer hardware dentro de um Chromebook, esquece, isso não é possível. Outra pergunta que eu sempre recebo é sobre o Word, o Excel ou o pacote Office da Microsoft. Corre nesse vídeo aqui no card que eu falo sobre isso. Uma pergunta que eu recebi também, e até várias pessoas, vários amigos techers enviaram, é se dá para usar o Chromebook como um equipamento para programar. Um computador ou um laptop ou um notebook, ou melhor dizendo, um Chromebook para programadores. É possível, e no próximo vídeo eu vou mostrar justamente isso, como você instala ou como você cria um ambiente de desenvolvimento dentro do Chrome OS, dentro do Chromebook. Olha aí, Techer, eu acho que eu fui super rápido aqui, fui direto no ponto, mas se você ainda tem dúvida sobre o Chromebook e o Chrome OS,
deixe nos comentários, que a sua dúvida vai poder ser respondida no próximo vídeo que eu fizer igual a esse, né? De perguntas e respostas sobre este querido equipamento que está ganhando cada vez mais usuários aqui no Brasil. Ele está caro atualmente, mas ainda é possível encontrar algumas promoções. Por isso tem um link aí embaixo na descrição, o primeiro link da descrição, com algumas promoções de Chromebook para você comprar o seu. Eu espero que você tenha gostado deste conteúdo, por isso eu peço que você curta e compartilhe o vídeo, além, é claro, de assinar o canal do TechZoom e clicar no sininho. E a gente se vê no próximo TechCast. Valeu!